Caras alunas e caros alunos, o objetivo do desafio 5 é criarem um comando que implementa um ciclo para percorrer várias listas em paralelo. No enunciado, no campus online, está disponibilizado um projeto que é em tudo igual a este que vos estou a mostrar aqui, com a diferença de que o comando que é suposto vocês implementarem se encontra vazio. Este projeto contém, no seu final, a documentação de cada um dos blocos. O bloco que é suposto vocês implementarem é este aqui. Um bloco que se chama para cada o item das listas percorridas em paralelo. A ideia é que se possa passar a este bloco várias listas, nestes argumentos em número variável, que serão percorridas em paralelo, tirando-se em cada passo os itens correspondentes de cada uma destas listas e aglomerando-os numa lista apenas, que é guardada na variável item. Vamos ver exemplos de utilização. Entretanto, recomendo-vos que, quando logo tenham a oportunidade, leiam a documentação com atenção e vejam a implementação dos vários blocos que aqui estão. Ok. Este projeto contém também cinco listas, que são as tais listas que vão ser percorridas em paralelo e que contém informação acerca do baralho de cartas no jogo da Sueca. Se vocês forem ver o conteúdo destas variáveis, no caso do projeto que vos é disponibilizado, vão chegar à conclusão de que as variáveis estão vazias. Acontece porque eu gravei o projeto sem as variáveis estarem inicializadas, ou seja, depois de limpar todas as variáveis, como vocês veem que eu fiz, aliás. Para inicializarem estas listas, basta carregar em cima do palco e depois carregar na tecla I. E se executa este guião que aqui se encontra e inicializa cada uma das listas da forma apropriada. A primeira lista, que se chama a presença na sueca, contém valores booleanos para cada uma das cartas, dizendo se a carta está presente ou não no jogo da sueca. Como veem, portanto, são as cartas 8, 9 e 10 que estão excluídas da sueca. Depois, temos uma lista chamada os nomes normais, que contém os nomes de cada uma das cartas, os nomes usados oficialmente, digamos assim. Depois temos os nomes populares, são alguns nomes são iguais, outros nomes são aqueles que são usados tipicamente quando nós jogamos às cartas, não dizemos dois, dizemos duque, etc. Depois temos uma outra lista que contém os pontos que cada carta vale no jogo da sueca. Portanto, do 8 e 9 e 10 não têm pontos, o do 2 ao 6 a pontuação é 0, o as vale 11, a manilha vale 10, o valete vale mais do que a dama, como veem, está a ordem invertida aqui, e o rei que vale 4 pontos. E finalmente há uma última lista que simplesmente contém os valores, ou seja, o número de pontos de cada carta deste baralho. Ok. O que é que vocês podem fazer com este projeto? Em primeiro lugar, podem executar este primeiro guião que aqui está e que vos mostra como é que aquelas cinco listas podem ser percorridas em paralelo usando um ciclo repete. Ok? Que fica com este aspecto que vocês veem, razoavelmente complexo. Se carregarmos aqui na seta verde, ele vai executar, portanto, mostrando cada uma das cartas e dizendo informação relevante acerca de cada uma dessas cartas e que é retirada das cinco listas que são percorridas em paralelo. O guião abaixo faz uso do ciclo que é suposto vocês desenvolverem, aqui está ele, para cada o item das listas, e depois tem as 5 listas colocadas. Uso ainda aqui um bloco auxiliar, um comando auxiliar simpático, que me permite inicializar 5 novas variáveis com os valores contidos nesta lista, o item, que vai contendo em paralelo cada um dos itens correspondentes das 5 listas. Vamos então executar. Para executar basta carregar em cima do palco e depois carregar no espaço. E, portanto, o resultado é rigorosamente igual ao obtido no ciclo acima. O que se pretendia era que o ciclo ficasse mais fácil de compreender. O ciclo não é mais pequeno, em termos de espaço total, ocupado no ecrã, mas é seguramente mais
simples de entender do que o ciclo acima, por duas razões. Primeiro, porque se usou um ciclo mais simples, okay? Um comando que implementa o ciclo mais simples, mas também porque se recorreu a este outro comando que simplifica a inicialização de variáveis à custa de valores numa lista. No vosso caso, vão ter o mesmo projeto, com a diferença de que este comando está vazio e, portanto, é aqui que vocês devem colocar o vosso código. Caso tenham alguma dúvida, não hesitem em contactar-me. Boa sorte e bom trabalho.